Olá, amigos! Sejam todos bem-vindos ao canal Churrasco em Casa, hein? O seu canal de churrasco aí mais simples e raiz. Primeiramente, pessoal, quero agradecer a Deus por essa oportunidade aqui de estar trazendo mais um conteúdo para vocês, um vídeo simples, né? Obrigado, meu Deus, por mais essa oportunidade aqui. Galerinha, vocês estão vendo aqui o que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou fazer o famoso suco de laranja, que é a danada da Fanta Laranja, tá? Aqui, ó, toca original. E tocar só com o frasquinho aqui, tá bom? Eu vou fazer uma quantidade pequena e vou mandar minha filha aqui vir experimentar. A Helena não bebe refrigerante, mas eu vou ver se a Yasmin vem aqui, se ela vai perceber qual que é a diferença. Que eu não vou mostrar pra ela. Vamos ver se funciona mesmo que tá na internet. Qual que é a base dessa receita aqui? Cenoura, tá? Você pica a cenoura aqui, ó. Tudo picadinho aqui, você entendeu? É uma laranja, certo? E a raspinha da laranja que você vai pôr tudo aqui no liquidificador aqui, ó. Certo? Você vai pôr tudo aqui, certo? Uma pitadinha só de água, um pouquinho só de água. Que aí nós vamos finalizar com a água com gás, tá? Então o que que eu preciso dessa receita? A cenoura, que é para dar cor, né? A laranja, certo? E 2 colheres de açúcar, né? Ou 3 colheres, aí vai a gosto da sua diabetes aí. Se você tiver diabetes, não põe muito açúcar, não. Certo? Ó, vamos aqui espremer aqui, ó, a laranja, certo? Laranja aqui, pessoal, nós tira esse branquinho dela aqui, ó. Tá? Ó, tira esse branquinho dela aqui, ó. Beleza? Tirou esse branquinho dela aqui, ó. E aí agora a gente vai levar ali pro liquidificador, tá? Vou fazer o barulho aí, bater, porque eu não vou ficar ligando aqui pra gravando o vídeo aí com esse barulho não, entendeu? Tirou aqui, ó. Certo? Tirou tudo esse branquinho aqui, ó. Tirou tudo, certo? Tudo de liquidificador. Ali agora eu vou colocar 2 colheres de açúcar de sopa, certo? E aí eu vou pôr raspinha da laranja, tá? Mas eu sou espanhol, não vou pôr raspinha não, vou pôr a casquinha da laranja. Só uma pitadinha aqui de casquinha aqui da laranja, certo? Beleza? Vou levar ali pro liquidificador, vou fazer a triturada lá, você entendeu? E aí vou colocar água com gás e vou colocar aqui no recipiente aqui. E vou deixar pra Yasmin experimentar e vamos ver como que vai ficar essa belezura aí, beleza? Daqui a pouco eu tô de volta aí pra dar sequência no andamento. Agora eu vou lá fazer o barulho, aquele barulhão que o liquidificador faz, beleza? Pessoal, internet é rápido demais. Ó, bati tudo no liquidificador, certo? Ó, agora a gente vai aqui, ó, colocando aqui, ó, certo? A gente vai colocando aqui e vai tirando o suco aqui, ó. Ó. Então essa quantidade foi uma quantidade pequena de experiência. Certo? Se você fazer 2 litros de suco aí, você pega 2 cenouras e 2 laranjas, entendeu? Aí é a quantidade. Como aqui é o pequeno, só um copinho de copinho não, um litrinho aqui de 600 ml, tá? É o que vai servir aqui nessa água com gás aqui, ó. Tá bom? Aí vou pôr aqui, ó. Certo? E aqui a gente vai mexendo aqui, ó, tá? Aí daqui a pouco eu tô de volta. Aí, pessoal, ó a coloração, certo? Agora aqui eu vou entrar com a água com gás. Você entendeu? Vou pôr aqui. A Yasmin, ela não sabe. Ela não vai saber qual que é a original. Entendeu? E aí eu vou pôr aqui. Deixa eu dar uma mexida aqui. A original e aqui, ó. Vamos ver o que que ela vai dar.
Vou tudo dar com gás aqui. E se engana as visitas. Rapaz, céu, ficou. Ficou quase igual. Vou tampar aqui. Dá pra perceber por causa da espuma aqui que ficou, ó. Por causa da espuma. Cadê a espuma? Me faça espuma aqui. Aí, pessoal, ó. A original e a. E o suco aqui, ó. Você entendeu? Que na verdade o correto aqui é um pouquinho mais de água com gás. Aí você vai dosando, vai ficando bem clarinho aqui assim. Né, ó? Tá aqui. Beleza? Agora eu vou chamar a Mimi para experimentar aqui. Yasmin! Mim! Vem logo, Yasmin! Que segredo, você não vai saber qual que o pai fez a receita. Entra aí, vem. Não, esse você parece na câmera, né, filha? Tem que vir aqui baixinho. Vamos ver se você vai experimentar qual que é a Fanta original e qual que é a suco. Fecha o olho. Fechei. Fecha o olho. Fechei. Fecha o olho, cabecinha de bombril. Vai. Posso abrir? Não. Vai, abre o olho agora. Não, abre não. Fecha o olho fechado. Olho fechado. Olho fechado. Olho fechado que aqui dá licença. Agora você vai experimentar qual que é original. Pera aí, o pai vai dar na sua boca. Ó, qual que é original, tá? Essa aí, o que que é? Essa que tem gás. Tem gás. E essa? Hã? Hã? Não sei, calma. Calma, calma, vai. De novo, de novo, de novo, vai, vai. Experimenta, você paladar, vai, filho, bebe logo aí. Essa aqui, o que que é? Tá, tem gosto de Tem Fanta. gosto de Fanta. Tá. E essa? Tem gosto de Fanta também? E essa? Pera aí, o pai não vai fazer sem gasgar, não. Vai logo, cabeça vermelha. E essa, segundo aqui. Para dar risada. E essa, segundo aqui, filho. Vai engasgar, filho. Vai, engole aí. Engole. Essa, segundo aqui. De que foi de Fanta? Não tem gosto de Fanta? Deixa eu Não. ver. Fecha o olho, não abre o olho, não. Ô, filha. É parecido, abre o olho. É parecido, pessoal, ó. Aparecido. É Mas é parecido sim, é parecido. porque não tá com gás. Não tá? Não, eu coloquei com gás, mas. Eu acho que o gás tava vencido. Mas, pessoal, ó. Mas assim, o gosto fica muito parecido. Experimenta, ô Yasmin, ó. Mas é verdade mesmo, pessoal. Fica muito parecido. Essa aqui tá mais aguada. Aquele ali tá com o suco mais concentrado. Mas fica gostoso mesmo, viu? É um suquinho especial aí que você pode fazer na sua casa aí que vai ficar. E vai ficar show também, viu? Ó. Só a Fanta que é mais doce, mas é gostoso. Olha, o mesmo gostinho. Quer experimentar aqui, filha? Refrigerante que o pai fez? Quer experimentar? Não, mas experimenta isso aqui. Experimenta isso aqui, veja. Experimenta isso aqui e você fala pra galera. Vem aqui perto agora do papai. Mas eu não tomo refri. Não, não, isso aqui Não, é suco. experimenta. Experimenta. Experimenta e fala. É de laranja? É. É de laranja. Experimenta e fala. Natural? Natural. Olha pra câmera. É bom? É bom? Então toma mais. Só tem um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho de gás. É, um pouquinho de Já nada. senti o gás. É que na verdade a Heleninha não gosta de nada refrigerante com gás. Experimenta. Gostou, filha? Tem gás. Top. Tem gás. Top. Beleza? Isso aí.
Aí, pessoal, ó, isso aqui foi mais uma receita do canal Churrasco em Casa, tudo na brincadeira, né? Mas fica gostoso mesmo esse suco aí, tá bom? Né, Mi? Você tá ouvindo, filho? Verdade? Ao vivo. Mas viu assim, pessoal, um suquinho bem especial aí, que fica muito gostoso sim, e um paladar bastante agradável, e que é a importância, que é saudável, né? Claro que você tira do seu refrigerante o açúcar, né? O açúcar para muitas pessoas fa faz mal, né? Mas ó, uma receitinha top do canal Churrasco em Casa 10. Faça na sua casa aí e vocês vão gostar. Se não gostar, vai ter que tomar. Nossa, achei que você O quê? deu esse aqui. Eu dei. Deu esse pra mim. Não, Deu não sim. dei, filha, não dei. Não dei. Deu sim. Não dei, Yasmin, eu dei o mesmo. Deu mesmo. Eu dei, não, eu dei isso aí. Você. Deu esse? É. Não, calma que ela não vai ter foto. Fica bebendo tudo, não, aí depois falou que tá ruim. Ah, gostoso. Eu falei que tava ruim? Ah, vou bater a foto agora.